a ausculta pulmonar e a cardíaca, quais são as diferenças, né? Geralmente, quando a gente está na faculdade, nós da fisioterapia não aprendemos muito sobre a ausculta cardíaca, até mesmo porque a ausculta cardíaca ela é muito usada pelos cardiologistas para fazer uma série de diagnósticos, de possibilidades diagnósticas, para eles poderem investigar de outras formas algumas patologias mais comuns aí. Então, é uma coisa bem estrita da avaliação médica. Porém, nós, fisioterapeutas, o que geralmente a gente tem que ficar atento? Quando a gente sabe que a gente tem um paciente que tem algum problema cardíaco, que tem é cardiopata, tem uma insuficiência cardíaca, por exemplo, ele tem mais chances de apresentar edema agudo de pulmão. Então, a gente sabe que esse paciente pode apresentar estertores crepitantes à ausculta pulmonar. Então, quando o paciente é cardiopata ou passou por algum procedimento cardíaco, principalmente se é um paciente que tem uma insuficiência cardíaca já avançada, crônica, instalada, a gente deve ficar de olho na ausculta, sempre auscultar esse paciente, porque ele pode apresentar estertores e isso significa que tem líquido ali presentes, então, nas vias aéreas mais distais. E uma outra coisa importante também que geralmente é avaliada na ausculta cardíaca em si, se esse paciente apresenta terceira bulha ou quarta bulha, porque a terceira bulha e a quarta bulha geralmente elas estão relacionadas a uma diástole que não foi feita muito adequadamente, ou presentes também quando pacientes estão com hipervolemia, pacientes que estão com uma insuficiência cardíaca importante, que levou a uma insuficiência renal e acabou aí acumulando muito líquido, acaba gerando terceira bulha, que é comum também em pacientes que apresentam edema agudo de pulmão. E a quarta bulha já é um barulho mais pré-sístole, né? É um galope mesmo, e geralmente ele é produzido quando o sangue está sendo forçado a passar de um ventrículo forçada a passar para o ventrículo e esse ventrículo está duro, né? Então, ele é hipertrófico e não faz uma diástole muito adequada. É muito comum em pacientes que têm aí uma insuficiência cardíaca por uma disfunção importante de ventrículo esquerdo. Então, geralmente são esses os sons que são ouvidos aí, entre muitos outros, na ausculta cardíaca.